dois, três. Regata News aqui em Florianópolis, no Yacht Club de Santa Catarina. E com um dos grandes jornalistas de Santa Catarina, também especialista em náutica. Tarcísio Matos é um velho companheiro nosso, tempo do jornal Estado. E hoje, pelo que eu estou percebendo, é um expert também na área náutica. Tarcísio, como é que foi essa regata aqui? Como é que está sendo essa regata aqui em Florianópolis, a Volta à Ilha? A Volta à Ilha é uma das regatas mais importantes do Brasil. É uma regata tradicional, clássica, já. Estamos na 47ª edição já. É uma regata onde os barcos saem no sentido sul, passam pela barra sul da Ilha de Santa Catarina, sobem toda a costa leste, entram lá na ponta norte da ilha e para chegar aqui embaixo da ponte. É uma regata difícil, uma regata onde se enfrenta diversos tipos, todas as variações de temperatura, de vento, de condição de mar, que dá durante um dia, nessa época do ano, nessa região do planeta. Que aqui, nós estamos aqui numa região bastante ativa em relação a condições de mar, né? Então é um desafio bastante grande fazer essa regata aqui na Volta à Ilha. A gente percebeu a pouca participação de barcos. A que se deve isso? A crise ou também, ou de repente, falta de estímulo para o setor? Olha, o clube faz o máximo que pode para convidar os velejadores, trazer os velejadores, mas ele não pode fazer muito mais do que isso. Então ele organiza da melhor maneira possível e tenta incentivar também da melhor maneira, o máximo possível, a participação dos seus sócios e de velejadores mesmo, não sócios, para que tragam tripulantes e venham para cá. Tem alguns fatores que impedem que isso está acontecendo agora. Eu acho que a crise econômica é um fator bastante pequeno, porque velejar não é uma coisa cara. Então, o que está faltando é talvez uma retomada mais forte da vela como uma utilização do mar como vela. A comunicação do mar está muito relacionada hoje com marinas, com... Isso no contexto do Brasil ou somente na ilha de Santa Catarina? Eu acho que no Brasil já foi pior. Lá no norte, mais ao norte, mais no litoral de São Paulo, litoral do Rio, a coisa está retomando. Esperamos que em breve dê uma retomada aqui também. O Rio Grande do Sul também está bem, está com bastante barcos na água. Então, tivemos alguns problemas durante alguns períodos de passado recente aqui, de falta de incentivo à vela. Nós estamos tentando retomar essa... Pelo visto, o prefeito de Florianópolis já está com a estimativa, ou prospectando, para a implantação de uma marina aqui em Florianópolis. Isso pode ser esse novo momento para a vela aqui na Ilha de Santa Catarina? Eu não creio. Eu não creio que isso vá trazer benefícios para a vela. Isso vai criar uma grande garagem náutica, porque a vela é algo um pouco mais complexo. Tu precisa conhecer o mar, tu precisa conhecer o vento, tu precisa conhecer tudo. Velejar automaticamente é uma ação esportiva. As marinas não estão pensando nisso, não estão pensando em formar. Esse pensamento de marina, de implantação de marinas, ele não traz consigo a escola náutica, ele não traz consigo os conceitos do mar, ele não traz consigo as teorias de navegação. Ele traz consigo uma situação de exploração econômica da costa. Então é uma coisa diferente. Marina não significa velejar. Veleja-se em associações, veleja-se em clubes, veleja-se em grupos que se reúnem para esse fator, para essa ação. No caso da marina é um pouco diferente, ela funciona muito mais como uma garagem náutica. Eu tenho um barco, vou lá, coloco lá e ele fica como um estadio e não tem uma atividade náutica, naval, marinheira. E com esse novo fomento que está vindo aqui, por exemplo, em Itajaí, nós temos lá Azimuth Bennett, tem mais lá Calmar, tem a Fibra Forte. Aqui em Florianópolis tem a... Como é que é o pessoal da... Schaefer. Da Schaefer. Tá. Esse crescimento da indústria não permite que haja também um crescimento da atração ou da cultura náutica para o brasileiro? Eu não acredito, porque é muito difícil que o... Assim, eu acho que o Brasil tem que ter bastante lancha, tem que ter usado muito o mar e tal. Mas não dá para fazer uma comparação, não dá para fazer uma coisa só. Vela é diferente. O Schaefer, muito legal, um estaleiro de altíssima qualidade. Felipe Amar, todos eles são estaleiros de altíssima qualidade. Santa Catarina é um polo reconhecido no Brasil inteiro e fora do Brasil pela qualidade da produção dos seus barcos. Porém, são lanchas.
Nós não temos hoje uma fábrica de veleiros, temos um ou dois ou três fabricantes de manufatura. Agora, não existe hoje uma fábrica de veleiros clássica, como a gente já teve no Brasil. Por exemplo, a Vela Mar produzia 5, 6, 8 veleiros por mês numa determinada época de sua vida. E outros, a Fest, que vários fazia sempre, muitos barcos e outros estaleiros. Hoje nós não temos isso. Não tem uma linha de produção de veleiros no Brasil. Torna o veleiro caro, muito mais barato do que uma lancha, porém caro por falta de escala de produção. A utilização da lancha não significa nada, não está ligada com marinharia. O proprietário da lancha, ou ele aprende a andar com a lancha se for uma lancha pequena, ou ele contrata um marinheiro que sabe para o levar de um lado para o outro. Sem haver a necessidade de saber sobre correntes, sobre marés, sobre ancoragens, sobre vento, sobre todos os fatores que estão diretamente ligados a velejar. Então não tem uma ligação muito direta, marinas, lanchas e velas. Silvio Matos, muito obrigado.